E o ex-presidente Fernando Henrique Cardoso está internado aqui em São Paulo depois de um acidente doméstico. Ele precisou passar por cirurgia. O procedimento cirúrgico foi feito ontem no Hospital Albert Einstein, na Zona Sul. Fernando Henrique Cardoso sofreu um acidente e fraturou o fêmur. Ele foi internado na sexta-feira. Segundo o boletim médico, a cirurgia aconteceu sem intercorrências e o paciente segue consciente e em recuperação, mas sem previsão de alta. Fernando Henrique tem 90 anos e foi presidente de 1995 a 2002.